Hello, my name is Guilherme and I'm a student of Sesc Senaki School of Languages. And today, me and my colleagues are going to present our school to you. Come with me. Hi everyone, I'm Mami. I'm an English student here at Sesc Senaki Language School and I'm going to show you the classrooms. So now let's check the students from Juniors 1. Come with me. The class is starting now. Here at Sesc Senaki, we have students from 6 to 9 years old. It's a place for everyone to learn English, Spanish, French, and German. Hey guys, I'm Mabi, and today I'm gonna present the library. You guys already checked our beauty and our classrooms, and now we're gonna take a look at our space to read and relax. Find many books in many languages that are taught in our school, like English, French, Spanish, and German. Hi, my name is Luisa. I'm 13 years old. I like to study English because it's a new language and I'm studying for a better future. Hi, my name is Nina. I am studying Kids 1. Eu gosto muito de inglês, mas os meus pais também queriam me colocar. Ah, eu tenho vontade de viajar para os Estados Unidos, então seria bom eu falar, que eu vou saber. Hi, my name is Nicholas. I am 9 years old. I study Kids 3. Praticamente eu gosto de todas as aulas que meus professores dão. Hello, my name is Angélica. I am student de Involve 3. Em The Sesc. Eu estudo aqui no Sesc realmente porque é uma escola que me atraiu muito. As pessoas são muito envolventes, os professores muito capacitados. Eu já estudei em escolas renomadas e aqui não deixa nada a desejar de outras. Hello, I am Jeanne. I am 58 years old. I am married. I am have two kids and one grandson. I studied administration in university, yes, and now I study English in Sesc. I have two motivations. First, 20 years ago, I studied English in Sesc together with my kids, but don't for possible because they don't have money in the time. And the two motivation is one challenge for me is to study English. And 4 years ago, I studied in Sesc Basic 1, yes? Hello, students! Hoje nós estamos aqui com esses depoimentos de todos os nossos alunos, das nossas crianças de 6 anos, dos nossos adolescentes, dos nossos adultos e da melhor idade também, que falaram para vocês um pouco da escola. E nós, a equipe administrativa, reforçamos todo o potencial que a Escola de Idiomas oferece para os nossos alunos. As nossas unidades possuem laboratório, nossos professores são todos graduados, muitos com experiência no exterior. A nossa equipe pedagógica, de supervisores, de gerente, de gestão, também são graduados em letras. Tem toda uma didática específica para ensinar uma segunda língua e também com experiência fora do Brasil. E isso traz um enriquecimento para os nossos alunos através das nossas vivências. Estamos muito felizes com a língua que os nossos alunos estão adquirindo durante todos os semestres. E para fechar isso com chave de ouro, nós temos uma novidade. A partir de agosto, a Escola de Idiomas também é uma certificadora oficial do TOEFL. O TOEFL é uma prova de proficiência em inglês. Ela é uma prova que demonstra o conhecimento do inglês dos alunos. É uma prova que não reprova, ela tem uma nota. Conforme as notas do quadro comum europeu, os nossos alunos podem aplicar para summer courses, high school fora do Brasil, graduação, pós-graduação, pós-doutorado, conforme a nota que é
exigida em cada edital. Essa nota é uma nota internacional, então os nossos alunos têm a mesma chance que todos os outros alunos do mundo inteiro. Essa prova veio ainda mais para qualificar os nossos alunos. Vamos ter preparatório, porque assim como o Enem, os nossos alunos também precisam se preparar para essa prova. Eles precisam entender o tempo que eles precisam usar durante a prova, o que que eles vão fazer nessa prova para atingir a pontuação mais adequada para aquele objetivo do aluno, desde as crianças até os adultos. Além das oportunidades no mundo acadêmico, no mundo de negócios, a prova do TOEFL também abre portas. Cada trabalhador que tem o seu nível de inglês avançado consegue fechar negócios no mundo todo. E hoje, principalmente em Goiás, nós estamos importando e exportando vários produtos da nossa região. Então a língua também vai ajudar a quebrar as barreiras dos contratos, as barreiras dos mal entendidos. E assim os nossos empresários também vão prosperar pelo mundo afora. O TOEFL também vem para qualificar ainda mais todos os profissionais da escola de idiomas. Inclusive, eu vou fazer a prova, porque nós precisamos certificar que estamos também em dia com os nossos estudos, com a língua, com a cultura. Então, essa prova do TOEFL, que é para o inglês, vem para enriquecer todo o nosso ambiente pedagógico, enriquecer a vida dos nossos alunos e abrir portas importantes para todos os alunos mundo afora. Se você tem dúvidas sobre a prova, sobre o preparatório, só procurar as nossas unidades para esclarecer suas dúvidas e fazer sua matrícula. Esperamos vocês! See you later! Bye, bye!